Será que eu já uso a cena? E fecha. É por causa que se eu posicionar primeiro. Pena na safe, tá vendo? Essa tá ali. Ah, o não. Ah, não tô safe spawn, né? Tô. Eita. Tanto vai não.
Pega, não consigo. Tá safe. Vou sair ali na frente. Oh, mas se eu ficar ali, ficar de boa. Eu vou voltar, rapaziada. Tá voltando? É, mas eu tenho bastante. Eu tenho 400, 400, 400. Me viu. Mas agora será? Espera se defender. Não, acho que eu vou jogar uma box dele e. Não, mas. Será que eu vou agora? Pega os machos. Para! Ah, tem que fazer. Ah, tá. Você viu que ele começou? Por que tá subindo? Tô bem. Aí, a primeira música. Acho que aqui seria bom usar. Acho que eu vou usar a fenda nessa. Por causa que acontece, se eu for usar a grepper agora, eu vou gastar mais material. Por causa que acontece, se eu usar a grepper, eu vou ter que parar. Aqui na fenda não. Ó, ele tá com o box, bagulho aberto, ó, tá vendo? Tá mostrando. Eu não, ele não consegue ver se eu tô com o bagulho aberto que eu não tô com o chão. Então, tipo. Ah, então é só esperar, né? Ó, deve ficar bem aqui, não vira, né? Vai bem pra frente. Ó, tá vendo? Eu só vou vendo assim, ó. Daí se eu abaixar muito, que eu vou dizer, daí eu não vou. Vou ter usado a fenda pra nada, era melhor ter usado a grep. Ele tinha. Se ele me rajar o sol.
Olha, esse cara aqui, ele tá bem. Tá, ela tá. Ah, tá vendo? Tá vendo aqui? Tá vendo? Ele tá pulando muito, tá fazendo. Olha lá. Olha lá. O cara tá atirando nele. Tá vendo? Tá, deixa eu ver. Deixa eu dar uma analisada. Sei que vai fechar pra lá. Vou desconectar aqui na mão. Espera, só esperar aqui. Ali. É esse loot. Tem pad, tem pad. GG! Quatro. Que velho. Mano, peguei esse. Ah, eu tenho pad, eu tenho pad. Será que eu uso o pad nessa? Aí só com pessoa. Posso até pegar o raio, velho. Já acho que eu tô com muito match, tá ligado? Eu tenho pad também. Vou marcar aqui. Falando mesmo, né? Ganhei! É isso, mano, foi muito bom! E mano! That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard.